trazendo mais um vídeo pra vocês. Nossa. Gente, eu vou mostrar pra vocês. Eu tive uma ideia, gente. Eu vou mostrar pra vocês como despertar o irmão de batalha do Groot. É isso mesmo que vocês ouviram, gente. É isso mesmo que vocês ouviram. O irmão de batalha do Groot. Mas, gente, isso é muito importante. Você tem que ir com a skin do Groot. Ali. A primeira coisa que eu vou falar pra vocês, vocês têm que ir numa ilha em forma de coração. Que eu vou mostrar pra vocês agora. Ó, a ilha ela fica mais ou menos aqui, ó. Esta ilha aqui. Se vocês já souberem onde fica, vocês nem precisam assistir esse vídeo, né? Depois a gente começa o nosso vídeo real. Fica muito engraçado a cabeça da banana. Então você vai pra lá. Ai, gente, esse aqui é o modo solo. Eu deixei esse rastro de queda, eu gostei bastante dele. Olha, gente, a gente vai pra lá. Eu também gostei desse paraquedas do Midas, muito bonito. Mas voltando pra ilha. Vocês têm que marcar lá, só que vocês têm que estar com a skin do Groot. E você tem que chegar no nível dele pra liberar... o irmão de batalha. Você vai indo naquela ilha lá, só que vai demorar um pouquinho. Depois que eu mostrar pra vocês, eu vou ter que começar outra partida. Daí eu vou mostrar pra vocês onde é o segundo local. São dois locais. Já tô indo pro primeiro local. Ai, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixe bastante like e se inscreve no meu canal. Eu tô indo lá pra Ilha do Coração, ó. Aqui. Essa daqui, ó. Gente, se vocês quiserem, posso trazer num outro vídeo como liberar a segunda versão da Mulher Hulk. Então vocês têm que deixar bastante like nesse vídeo e se inscrever no meu canal. Então eu vou usar nossa casinha aqui, vai que vai ter gente lá, né? Então é bom estar preparado. Gente, esse vaso aqui vai ser o igualzinho que você tem que destruir pra liberar a Mulher Hulk, mas eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Eu vou construir esses vasos pra pegar material, kit. Ah, já tô bom de arma, né? Só essa MG já é boa. Eu tô vindo aqui pra Ilha do Coração. Você tem que ir pra lá. Mas se você não tiver material, a coisa é muito grande. Então você tem que ter material pra poder pegar. Vou abrir esse baúzinho aqui. Pegar esse kit. Ó, vocês vêm pra esta aí. Ignora aquilo, tá? Porque aquilo não é o que eu quero. Só que eu achei interessante aquilo. Tá, mas deixa pra lá. No próximo vídeo eu posso mostrar... Por que tem aquilo lá? No próximo vídeo, se vocês quiserem. Opa, acabou minha madeirinha. Agora é hora do tijolo brilhar. Gente, só uma resposta. Tijolo não brilha, tá? Vocês têm que plantar uma semente aqui, ó. Bem aqui. Agora eu vou começar outra partida aqui, gente.
Vou ter que começar outro. Porque se eu tiver nessa mesma partida, a tempestade vai chegar lá e não vai dar pra mostrar. É perto ali da fazenda, Frenética. Na verdade, é muito longe. Se eu não me engano, o local deve estar em algum dos lugares. Se eu não me engano. Se eu não me engano. Eu gostei bastante desse papel de parede. Eu gostei muito desse papel de parede. Tá, se eu não me engano, o próximo local é. Gente, tem um cofre aqui, gente. Tem um cofre aqui. Só que você não tem acesso pra ele. Ó, se eu não me engano, era ali, ó. E o legal é que eles botaram essas naves dos Avengers. Epic Games, vocês estão de parabéns com essa atualização. Muito obrigada, Epic Games. Vocês estão de parabéns. Ah, é aqui mesmo. Ó, você pousa aqui. É aqui perto do Mjolnir, né? É aqui mesmo? Será que é aqui? Ah, não, gente, não é aqui, não. Olha, mas tem um baú de capanga aqui, ó. Eu acho que era aqui. O cara disse que era aqui perto do Mjolnir. Eu acho que tá nessa árvore aqui. Gente, quando eu tava lá no domínio do destino, eu fui botar o disfarce. Não apareceu o disfarce do Doutor Destino. Apareceu o disfarce do... Sombra, não do Doutor Destino. Era aqui perto em algum lugar, gente. O cara disse que era perto. Gente, ele por aqui em algum lugar, esqueci. Gente, o que que é aquilo? O que que é aquilo, gente? O que que é aquilo, gente? Gente, o que que é aquilo? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, gente. Gente, eu tô com medo de entrar nisso e me matar. Mas vamos lá! Na verdade, esse lugar me jogou lá pro céu, né? O lugar tá por aqui em algum lugar, gente. Tá por aqui em algum lugar. Nossa, quando tá escuro desse jeito... Meu Deus, é difícil pra ver, mas eu consigo jogar. Opa, rifle de assalto. Eu gosto de deixar o rifle de assalto por primeiro. Eu não gosto dessa arminha aqui. Muito ruim. Não tô falando da SMG, né? Essa daqui que tá jogada ali no chão. Vamos pegar o helicóptero aqui de boa. Pegar um pouco de metal aqui. Ó. É importante ter metal.
A caixa de munição, agora eu destrói pra mim. Ferro. Helicóptero. Gostei bastante dessa coisa. Gente, eu queria uma escopeta. O lugar fica embaixo de duas armas. Achei, gente, achei. É aqui, ó. É este lugar aqui, ó. Tem que ter esse robozinho aqui, ó. Este boneco de palha. Olha, eles têm que estar assim, gente. E daí aqui você tem que usar o gesto do Groot. Ah, esse não é o gesto do Groot, tá? Olha só. Tem esse boneco, será que dá pra destruir ele? Olha, dá pra destruir esse. Coitado do boneco de palha, Só que, gente, é neste lugar aqui onde tem esses dois pezinhos. Tá, gente. Oh, eu tenho uma ideia, gente. Onde é que eu tô? Ah, não, não vai dar pra mostrar. Eu vou vir pro meu helicóptero. Mas eu ia ali na frente. Eu tava com tanta inveja deles pra eles falarem isso. Eu tava com muita inveja. Era tipo a Goiânia.
apoia eles na loja de itens. Gente, por favor, me apoia na loja. Ah, Fernando 740. Por favor, gente, me apoia lá. Vocês têm um apoiador. Gente, se vocês me apoiarem lá na loja, vocês vão estar me ajudando muito. Muito mesmo, gente. Quem me apoiar, obrigado a todos que me apoiaram. A Epic nunca vai pedir sua senha. A Epic nunca vai pedir sua senha. Ah, gente, pra ganhar essa dança aqui tem que entrar num palco de um youtuber. Que foi ele mesmo que criou. Quem liberou essa dança me fala, tá? Comenta aí, homem bombadão, comenta aí, homem bombadão. Que tal a gente ir aqui para Lost Souls? Ah, fontes salgadas, gente, fontes salgadas. Já que lá é um lugar de sorte, né? As fontes salgadas são um lugar da sorte, ó. Ah, gente, quando eu peguei o Mjolnir, eu não gravei, tá, gente? Mas eu peguei o Mjolnir. Eu sei que não vai dar pra ver o nível com... Ai, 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 ai. Tá, gente, vamos logo. Quebra aqui. Pega esse baúzinho. Agora a gente vai matar com a... Vamos matar todo mundo aqui só com essa shotgun, porque a shotgun arranca muita vida. Ninguém é paro por essa shotgun, nem os pro player. Gente, eu sei que eu consigo muito rápido, mas eu não sou pro player, tá? Eu não sei mirar, gente. Eu gosto de deixar o rifle de assalto aqui. Primeiro, e daí a escopeta por seguida. Cadê o pessoal? Que hoje eu tô bravo. Cadê o pessoal que eu tô bravo? Opa, o cara tá dentro dessa casa aqui. Gente, eu esqueci de mostrar uma coisa pra vocês, gente. Só que é lá no lobby, tá? Eu liberei a mulher Hulk, ó. Eu não tenho a outra versão dela. Agora eu vou liberar o estandarte, daí o martelo, daí 100 V-Bucks, daí papel de parede, e daí
comecei. E daí a sobrecarga da gama. Daí esse vá iluminado sem V-Bucks. Só que eu tô esperando a mochilinha do Grude. Ela fica. O Grude, ele fica dançadinho. Save, o nome dessa cor é Save. Gostei bastante dessa cor. E a pichação da Groot. Vou aceitar esse convite. A estandarte do Groot. A picareta do Groot. E pra finalizar, o Groot. Opa, meu parceiro já deu. Eu disse pra vocês me apoiar na loja, era sério, tá? Não era brincadeira. É que eu fico com tanta inveja quando eles falam isso. Todos os youtubers falam que eu fico com tanta inveja. É que eu não quero ficar com inveja. Porque daí se eu ficar com inveja eu começo a passar mal. Sério, gente, eu passo mal quando eu fico com inveja. Gente, se vocês já ficaram com inveja e não passaram mal, vocês não devem acreditar. Mas eu já. Mas quando eu fico com inveja, eu passo mal. Olha as naves do Avengers. Avengers. Olha, tem uma que já vai tá ali perto, ó. Eu vou ir lá, gente. Olha o meu nível! Morri! Eu gostei desse paraquedas, combinou com ela. Eu tamanho, vou aqui, ó. Será que eu pego dali ou daqui? Não, eu vou pegar o da. Não, duas pessoas vão. Gente, a Epic Games botou um spawn de baú, né? Que é onde os baús ficam spawnando, tipo, assim, do nada. Ah, uma escopeta, né? Já tá bom. Uma escopeta. Só que não é aquela escopeta lá que eu odeio. Caso eu precise, vou pegar uma pequena. Ué, eu não consigo fracassar desse jeito. Ah, o Midas é top. O Midas vai chegar na loja, hein? Vamos começar outro. Nossa, meu fone tá todo suado, gente. Ó, Galácticos, ficou muito esquisito, Galácticos.
O surfista prateado também ficou estranho. O miau não ficou tão estranho. Olha só nosso. Ai, meu balanço. Ó, esse traje aqui eu queria tanto pegar ele. O que é essa missão aqui do martelo? Que tem martelo aqui. Tá, mas vamos para a central. Se ela não vir comigo, eu vou deixar ela pra trás. Esse ditado meu tio inventou: quem não vem comigo, eu não salvo. Esse ditado ele inventou. Ele inventou uns tempos atrás, mas inventou, né? Inventado tá inventado. Gente, vocês ouviram esse barulho? Esse barulho era de bote. Acho que o cara morreu de queda. Tá, só pra ter certeza mesmo que ele não morreu pra alguém, vou levar ele aqui pra população. Ué, cadê a minha capa? Anônimo. Deu, gente. Acho que eu vou tirar ele do grupo porque é muito ruim de ir com ele. Né? Se ele fosse pelo menos um pro player, aí ele tá com ele, mas já que ele não é, né? Por que essas luzinhas aqui tão frágeis? Então, mora aqui no meio, nossa, de quer saber, gente? Eu vou no equipe do mundo. E eu também vou ter que se nossa! Gente, eu sei que isso dói o olho, mas é engraçado de fazer essa brincadeira. Gente, se vocês estiverem gostando, deixem muito like. Eu sei que nas aventuras elas voam no criptomulto, mas não tem os robozinhos. Isso não faz o menor sentido. Saber, eu vou pra central, gente. Lembra que a gente ouviu um barulhinho de NPC? Deve ser os fantasmas dos NPC.
devem ser os fantasmas, gente. Esse jogo tá cada vez mais estranho, hein, gente? Tá cada vez mais estranho. Eu tô estranhando se esse jogo... Que bonitinho, ele sente falta do Brutus. Eu não vi aqui a parte de cima. Que bonitinho, ele sente falta do Brutus. Menos da Jules, né? Na verdade, a Jules é irmã do Midas, gente. A Jules é irmã do Midas. Pior que eu sou sniper, tem que causar. Ai, tô mandando dar nada agora. Essa daqui é uma porcaria. Ai, gente, aqui nessa parede dá pra ouvir barulho de água. Olha, vocês não estão ouvindo barulho de água? Pega a munição aqui. Gente, eu sabe que eu ouvi um youtuber que ele chama o Fortnite de Fort Nelson. Ele chama o Fortnite de Fort Nelson, gente. Vocês já viram alguém falar uma coisa ridícula dessa? Vocês já viram alguém falar uma coisa ridícula dessa? Eu não vi ninguém. Ele tipo chama o Fortnite de Fort Nelson mesmo. O que foi de assalto? Minigun. O sniper e kit. A poção de escudo também. Quer saber? Vou me curar. Eu tô com pouca vida, eu tô meio dando de queda, né? Achei muito bem feita essa daqui. O Groot também. O Groot também ficou muito bem feito. Meu Deus, sou muito burro, gente. Gente, eu sou muito burro. Tá, vou pra central de novo. Ué, cadê o Sentinel? Ah, tá lá na frente. Não, eu não vou pra Sentinel, não. Vou vir para cá, hein? Mini shield. De escudo a gente tá de boa, hein, gente? De escudo a gente tá de boa. Eu vou pegar esse daqui. Será que eu transformo essa? Ou essa? Ou essa? Ou essa? Quer saber? Eu vou aprimorar essa, que essa aqui tem uma mira muito longa. Não é igual a mira de sniper, mas é uma mira muito longa. Ó, já tô upando já. Eu já tô perto de upar. Será que já vasculharam nossa caixa? É, já vasculharam sim.
Olha, mira, fica muito grande. Olha uma calça do Deadpool aqui, ó. Olha só, gente. Isso daqui é a calça do Deadpool, hein? É a calça do Deadpool, tem até o símbolo do Deadpool. Acertar o primeiro tiro que ele já morreu. Opa. Claro que eu não vou deixar um instinto pra trás. Sniper. Já que eu não gosto muito de minigun, eu vou tocar o cara. Na verdade, gente, minigun é incrível, tá? História do Fortnite. O cara, ele tipo tava na minha frente, eu peguei sniper e dei um tiro nele. Ó, de escudo eu já tô de boa já. De escudo eu já tô de boa. Gosto de deixar as armas em primeiro lugar. Eu espero que essa arma aqui não esteja vasculhada. É, já vasculharam. Que deixaram ali. Colchão, escudo e nada. Ah, vou pegar aquele escudo lá, hein? Vou pegar aquele escudo lá. Escudo pegado com sucesso. Ué, essa arma aqui tá voando. Olha o jeito que ela é, gente, de perto. Olha, tem espinho. Olha essa mira. Olha só o parafuso. Olha só por dentro dela. Por dentro dela não tem nada. Nossa, que arma incrível. Isso aqui por dentro dela não tem nada. Meu Deus. Essa sniper aqui, eu não entendi nada, gente, do que aconteceu. Na verdade, foi o rapaz que morreu sem entender nada. Foi o rapaz que morreu sem entender nada. O rapaz morreu sem entender nada. De escudo, eu tô de boa, hein. Olha, descobri que é bem de boa, hein, gente. Granada de dança.
só que ele tinha aquela coisa muito top, né? Ué, o computador ficou preto, mas eu continuo. Gente, carreira, a defesa encerra. Venceu uma partida como mulher. Eu ganho conquista se eu vencer uma partida contra uma mulher Hulk. Nossa, irmão, meu Deus! Quanto ainda falta pra eu upar? Nossa. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Então, se vocês gostaram, deixem muito like e se inscreve no meu canal. Então, vai!